Olá você, muito boa tarde. Nós estamos chegando aqui com mais um programa Voz do Esporte. Nesta sexta-feira, final de semana chegou e nós estamos aqui para levar para você as informações esportivas, para bater um papo sobre esporte. Claro que estamos aí no início da Liga Catarinense 2021. Nós acompanhamos aí o primeiro jogo, que foi no último final de semana, no clássico entre Pinhalense e ADAF Saudades. E agora amanhã já os jogos continuam, né? Tanto a Pinhalense como a ADAF, eles seguem aí a competição, assim como os demais times. E para falar deste início de Liga Catarinense 2021, nós estamos recebendo aqui a galera da Pinhalense. Está por aqui o goleiro capitão Maizena, está por aqui também o técnico Mano, que gentilmente atenderam o nosso convite para estar por aqui para conversar com a gente a partir de agora. Técnico Mano, boa tarde, tudo certo? Tudo bem aí, Mano? Boa tarde, Giba. Tudo certo, é um prazer poder estar falando com vocês e poder estar falando aí com o nosso torcedor, né? Então, vamos fazer um bate-papo aí. Tá certo. Maizena, tudo bem, Maizena? Boa tarde, Giba. Boa tarde, pessoal que nos acompanha aí. É um prazer estar aqui participando mais uma vez do seu programa. Tá certo. O Maizena e o Mano que estão estreando aqui nesse espaço, né? Eu achei até que eles já tinham vindo aqui, mas nesse novo estúdio aqui da TV Essa Voz é a primeira vez. A gente já teve a oportunidade de conversar com ambos, né? Falar um pouquinho da história deles na outra sede aqui do jornal. Mas, Mano, eu queria que você falasse um pouco de como é que foi esse trabalho inicial, né? De preparação da Pinhalense para estrear na Liga Catarinense. Com certeza, né, para vocês e para o torcedor não foi o resultado esperado, né, perder em casa na estreia aí, mas como é clássico também, pode acontecer um pouco de tudo, né? Queria que você falasse um pouco de como é que foi a preparação da Pinhalense para a estreia. Olha, Giba, pelo momento que a gente vive aí, preparação ela acaba se tornando difícil, né? Não se tinha possibilidade de fazer jogos no começo. Então a gente estava com a equipe treinando, mas não podia competir, né? E é através dos jogos que a gente consegue fazer uma leitura melhor do que a gente está acertando ou errando. E quanto à estreia, né? Já é difícil por si só uma estreia. Imagina num clássico, né? Enfim, mas eu acho que a gente já tem que corrigir o que a gente errou dentro da partida e se preocupar já na sequência da competição. Porque senão também o mesmo sentimento que o torcedor tem é o mesmo sentimento que nós temos, mas nós também não podemos ficar afundado nessa derrota, né? Então a gente precisa equilibrar as ações nossas aí dentro de como equipe para que a gente possa reverter esses 3 pontos que perdemos em casa agora na próxima partida. Uhum. Ô, Maizena, agora não deve ter sido fácil no momento que a DAF acabou ampliando o marcador, especialmente para a galera jovem e jogando ali dentro da quadra, né? Teve um momento que estava 6-0, né? Como é que foi esse momento aí, você como experiente, como é que foi esse momento para tentar, pelo menos, diminuir o placar na hora do jogo ali? Ah, eu acredito que foi bem difícil. Na minha carreira, falo por si só, nunca levei 6 gols num tempo só, não foi nem a entrada do goleiro Linha, acho que foi momentos de apagão, de desligue geral, tanto na parte defensiva como no ataque, porque foi na parte de atacar que a gente perdeu 2 bolas e eles vieram no contra-ataque e fizeram 2 gols, qualidade da equipe deles também, mas a gente tem que trabalhar, temos que esquecer esse primeiro tempo, serve de lição e entrar ligado que nem a gente entrou no segundo tempo. Acho que fizemos uma grande apresentação no segundo tempo e ficamos devendo no primeiro, mas não dá para muito ficar pensando nesse jogo que amanhã já temos mais um jogo difícil, mais um clássico contra a Chaxiense Futsal lá em Chaxim. Tá certo. Mano, amanhã então um jogo, quem sabe para melhorar, né? Enfim, um jogo para conquistar os 3 pontos fora de casa. A Chaxiense que tá voltando agora para a liga, né, Mano? Na verdade nenhuma partida ela é fácil, né? Jogar a liga, as equipes são equipes que se preparam, que tem um projeto, né? Então ela acaba se tornando uma competição difícil, né? Mas nós trabalhamos bem a semana, né? Já estamos avaliando o que a gente fez de positivo e o que a gente fez de negativo dentro da partida. E agora é ir para lá com o pensamento de buscar os 3 pontos, né? Para que a gente também possa ganhar confiança do torcedor, ganhar confiança da equipe e aí sim a gente poder entrar de vez aí dentro dos nossos objetivos.
Tá certo. Para você que está ligado aqui, chegando agora, hoje o bate-papo do esporte é com o goleiro da Pinhalense Maizena, o técnico Mano, conversando com a gente aí sobre a Liga Catarinense, a estreia da Liga Catarinense 2021 e também expectativa aí do jogo de amanhã. Amanhã a Pinhalense vai a Xaxim enfrentar a Xaxiense, então, em mais um grande duelo. Recadinho agora aqui dos nossos patrocinadores, dentro de instantes estaremos de volta por aqui. Atuando nos três estados do Sul, com linha de lubrificantes, produtos automotivos e rações PET. A Conceito Distribuidora se tornou referência na grande região. Temos uma linha completa de lubrificantes para veículos leves, pesados, industriais e agrícolas. Somos distribuidores exclusivos dos lubrificantes Dayton. E para o seu PET, temos um amplo portfólio de rações, desde a econômica até a super premium. Estamos presentes nas melhores lojas e o nosso grande compromisso é de entregar qualidade e satisfação. A Fuso de Pinhalzinho se tornou referência na fabricação de esquadrias. Tudo em vidro temperado, alumínio, PVC e fachadas. A Fuso conta com sua própria têmpera de vidro, oferecendo assim mais agilidade com o menor preço. Nas esquadrias de alumínio, trabalhamos com as linhas Suprema, Gold e Ômega. Nas esquadrias de PVC, contamos com material 100% nacional. O box do seu banheiro vai ficar com mais beleza com os vidros temperados da Fuso. Profissionais qualificados com anos de experiência no ramo e máquinas e equipamentos modernos garantem agilidade no processo de fabricação e montagem e qualidade que você procura. Fuso, vidros, esquadrias e fachadas. Desde 2002, entregando qualidade e satisfação. A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. O despachante Lazzarotto é sinônimo de confiabilidade. Primeiro emplacamento, transferência de propriedade e município, emissão do licenciamento anual do veículo, segunda via de documentos veiculares, baixa de circulação e de restrições administrativas e sinistros, além de requerimentos e declarações e defesa e recurso de multas de trânsito. Com o despachante Lazzarotto, você está em boas mãos. Antes de pegar a estrada, passe na CRC Rodas. Há quase duas décadas cuidando do seu veículo com muito carinho. Somos especialistas em conserto e restauração de rodas. Temos também qualificação em suspensão, freios, troca de óleo de motor, direção hidráulica e câmbio automático. Ofertamos também linha de pneus completa e ampla seção de peças. Venha conversar conosco. Profissionais especializados e de confiança. Rode tranquilo com a CRC Rodas. Gota Confecção Personalizada de Pinhalzinho tem as melhores opções em uniformes empresariais e esportivos. Temos fábrica própria para a produção dos uniformes. Além disso, contamos com diversos produtos direto de fábrica, à pronta entrega, agilizando assim o atendimento em itens básicos de sua necessidade diária. Nossa equipe é especializada, visando sempre lhe oferecer o melhor em conforto e satisfação. Oferecemos ainda peças estampadas, bordadas e com sistema de transferência de imagem. Atendemos toda a região com visitas agendadas por telefone e WhatsApp. Sua empresa e equipe esportiva merecem os produtos da Lagota Confecção Personalizada. Pro
projete os móveis da sua casa com a Vitor Móveis. Tradição de mais de 22 anos de atuação na região. A Vitor Móveis tem tudo em móveis, estofados e eletrodomésticos. Conheça nossos lindos projetos de cozinhas, quartos e salas com fábrica própria. E ainda tem entrega e montagem gratuita. A Vitor Móveis conta ainda com financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, em Pinhalzinho, Modelo, Saudades e em mais 6 municípios da região. Uma loja familiar que prima pelo melhor atendimento. Aqui garantimos o melhor preço. Hoje a Onet ela conta com uma estrutura e equipamentos mais modernos que existe no mercado. Onde que em 2018 sentiu a necessidade de mudar de um sistema mais simples para o sistema de fibra ótica, para poder atender o cliente da melhor forma possível. A Onet, como tecnologia, nós evoluímos muito. A gente sempre teve como meta, nossa empresa, comprar equipamentos de ponta, equipamentos que trouxessem para o cliente uma qualidade maior. A cada ano que passa, se atualizando, melhorando, procurando a necessidade de nossos clientes para ver quais os equipamentos que se encaixaria melhor para eles. Hoje a ON atende principalmente o município de Pinhalzinho, mas também atende outros 3 municípios da região: Nova Erechim, Águas Frias e Modelo. Internet com qualidade e agilidade no suporte é disso que você precisa. A ONET. Já estamos de volta por aqui com o programa Voz do Esporte. Já trocamos de microfone e tudo aqui, né? Aqui no programa Voz do Esporte. Hoje a conversa é com o Maizena e com o Mano, aqui da Pinhalense Futsal. Técnico Mano que chegou aí neste início de ano aí, né? É, depois de uma passagem por Serra Alta. Como é que tá esse trabalho ainda de transição aí, Mano? Como é que tá o seu trabalho aqui na comunidade pinhalense, a sua adaptação por aqui também, Mano? Olha, como eu já tinha falado em outra ocasião para você mesmo, Giba, eu sabia que vindo para Pinhalzinho seria o maior desafio dentro da minha carreira, né? Cheguei aqui, é outra estrutura, a forma com que se lida com o futsal e com todas as modalidades é uma forma mais profissional, né? Então, e para cada desafio aí na nossa carreira, a gente precisa se preparar, né? Então, a preparação minha, ela passa muito pelo que a gente se planeja, né? Pelo que a gente se programa, né? E disso o torcedor pode ficar tranquilo que a gente está fazendo o melhor possível. E também eu contei muito com os jogadores, desde os jogadores mais velhos que ficaram aqui, com o próprio pessoal da fundação, né? Então a adaptação ela requer um tempo, mas ao mesmo tempo eu estou procurando conhecer bastante as estruturas, conhecer os jogadores, conhecer o que é em volta, né, o projeto, enfim. Pinhalzinho não é difícil de tu conhecer, porque é um projeto que a gente já vinha acompanhando, né? Então a torcida procurar entender um pouquinho também como funciona, mas a gente está fazendo uma adaptação o mais rápido possível para que a gente possa dar o melhor nosso. Uhum. Agora falando em torcida, mas ainda sem torcida aí, né? Vocês aí se acostumando quase que aí já sem torcida, né? É bem complicado, acho que todos os lugares podendo ter público, tendo o retorno, acho que seria uma situação a se repensar e poder liberar 10%, 20%, 30%, até 50% da capacidade de cada ginásio. Sabemos que é fechado, mas sabemos que não vai ser só ali que vai ser o contágio do Covid, da pandemia tá se estendendo aí. A gente vê aí a Eurocopa acontecendo com o público, com a torcida, claro. Vacinação já foi em massa na Europa, então a gente tem que ter paciência, mas tomara que aí depois do mês de agosto, passando o inverno, que melhore as situações, questões de leitos de UTI, e a gente possa estar vendo nosso público, nossa torcida, que sempre nos incentivou, sempre jogou junto com a gente, e também nossos familiares estão lá na arquibancada torcendo por nós e pela Pinhalense Futsal. Agora vocês seguem todos os protocolos aí, né, Maizena? Todo jogo tem que fazer exame, então, fazer o teste? Sem dúvida, a gente tem que preencher o questionário, fazer o teste do antígeno, tem que fazer o
PCR, que eles falam, tudo. Uhum. Por causa que a gente tem que seguir a cartilha que vem do governo do estado, da FESPORT, e a Liga segue todas as recomendações. Tem que estar com a vacinação da H1N1 em dia para poder estar entrando no ginásio e estar competindo. Tá certo. Ô, mano, teve uns reforços aí também, né? Pra quem não. A gente até entrevistou, por exemplo, o Renan Mantelli aqui há pouco tempo, ele que veio do exterior, voltou do exterior, e agora conseguiu ter um reforço bacana aí, né, mano? Tem outros nomes diferentes aí que apareceram também? Olha, pra mim é um prazer poder estar jogando trabalhando com jogadores como o Renan, enfim, teve o retorno do Léo também, que teve uma passagem pelo Pato, né? Mas o Léo é bastante conhecido aqui, já é um cara identificado com o projeto. Então, eu sempre brinco que no dia a dia nós, como treinadores, vamos aprendendo mais com esses jogadores, né? Porque no final são eles que resolvem dentro de quadra, né? Então, para mim, está sendo um prazer. E tem os guri que já vinham, que trabalhavam comigo, que é o caso do Chapa, né? E do Jeff. Então, eles já trabalhavam comigo em Serra Alta e acabei tendo a oportunidade de trazer eles para fazer parte do projeto aqui também. Que bom. Ô, Maisena, e na tua opinião, assim, você como um dos mais experientes aí, o pessoal tá entendendo aí o humano, tá entendendo o jeito do humano aí de treinador aí? É parecido com o Lios aí? Como é que é isso? Sem dúvida, a gente está 3 anos no projeto aqui, o Mano pegou bastante gurizada que começou lá no início do projeto em 2018, sequência do projeto, do trabalho do Lios, mas a metodologia do Mano é diferente, a gente está buscando ajudar ele no que puder para a gente buscar nossos objetivos, que é chegar lá na frente e estar entre os 4 primeiros, que foi sempre a tendência do projeto, sempre buscar as primeiras posições e quem sabe buscar o bicampeonato da Liga Catarinense. Tá certo. Mano, para o jogo de amanhã, alguma novidade, algum desfalque, como é que vai a Pinhalense para Xaxim? É, nós temos já tivemos um desfalque ali no jogo contra Saudades, que é o Bareta, né? Ele teve uma pequena lesão, então ele está em fase de tratamento. E para o jogo de sábado, nós temos o desfalque do Chapa, né? Que foi expulso. Ah, sim. Ele acabou sendo expulso contra Saudades. Mas enfim, o grupo está preparado, todo mundo está buscando seu espaço, né? É um grupo grande, né? Então, graças à estrutura que nós podemos ter aqui em Pinhalzinho, nós não podemos também ficar nessa situação de sentir a falta de alguns atletas que são importantes, sim, mas tem outros para suprir aí a ausência. Expectativa de um grande jogo amanhã, né, Maisena? Ah, certamente vai ser um grande clássico, mais um clássico aqui da nossa região, aí do futsal catarinense. E certamente vamos em busca dos primeiros pontos aí para dar um salto aí na classificação. Aí. Obrigado, Maisena. Obrigado pelo convite. Quando precisar, pode contar nós aí da Pinhalense. Tamo junto. Tá certo. Obrigado, mano. Obrigado, Giba. É um prazer aí falar com vocês e se precisar, a gente está à disposição. Muito bem. O bate-papo de hoje com o Mano, técnico da Pinhalense, também o Maisena, o goleiro aqui do time da Capital da Amizade. E amanhã jogo, hein? É 18 horas, né? 18 horas, né? Direto de Xaxim. Tem transmissão aqui pela TV A Sua Voz também. Você acompanha todos os detalhes aqui entre Pinhalense e Xaxiense pela TV A Sua Voz. Valeu, gente. Aquele abraço, um bom final de semana e até a próxima.